kushitiva katanga na kutisa Shakuni sika nifambatizwe ni upaleka Vamos.
baya kukuta pitampile lwanje. Teu nome, mano. Agora vamos ver o mano Joaquim. Estão preparados? 1, 2, 3. Ok, agora vamos ver a mana Edna, let's go. A festa continua. Agora vez do mano Vitor Abla. Vamos ver. Estão preparados? Let's go. 1, 2.